Estamos aqui em falar, é o Tobi, e hoje estou aqui com meu amigo, Sr. Kulder. Sr. Kulder. E aí, galera? E hoje, como vocês perceberam, pelo meu inventário já e pela minha hotbar, estamos jogando com a textura que, esse vídeo bater, tipo, mais ou menos 10 likes, eu libero ela. É uma textura meio que zoeira que eu fiz com meus amigos, né? Então tá, o Vini tá na minha mão, galera. Tô segurando o Vini, velho. E eu vou começar a defender. Olá, se for fone. Mano, mas eu e o Vini na cama, muito bem, muito da hora. Eu e o Vini não, eu e o Sr. Kulder na cama. Essa palavra saiu bem estranha até, cara. Me arrependi até de falar ela, cara. Eu quero ver, mano, eu quero ver os participantes. Eu vou ver, mano, pensar na gente, cara. Morreu! Joga seu otário também. Esse negócio que eu botei na cabecinha ali, ficou errado. Cara. Eu bati nele, ele morreu também. Ele é isso, ele é isso, ele é isso. Travou, legal. Cadê ele? Tá vindo pra onde? Matou? Não, não, acabei morrendo. Eita porra! Esse é bom. Eu também vou funcionar a gente logo no começo do jogo, é diferente. Então. Poxa. Poxa, cara, tá ruim. O zóio ali, cara, vai ser engraçado. Zóio. Zóio careca. Zóio no céu. Tô de zóio no céu. Eu vou pintar por roxo. Ô, garai. Como é que você tá? Garai. Quero comprar uma armadura de ferro, cara. Esse aqui é o Vini. Vini é a espada de ouro. Calça é essa, véi? Essa calça toda bugada. De botar a minha capa, mano. Sou imbecil. Eu sou burro. Ué, mas eu... Só que você colocou primeiro. Não pode falar, eu vou mostrar. O quê? Vou mostrar o que vocês fizeram comigo. Ruxa no Dima, ruxa no Dima. Galera, pra vocês terem uma noção, vocês vão ver agora. Ruxa lá no Dima, só pra... Olha isso, ó. Vê se pode. Vê se pode. Olha isso. Mano. Eu sou um diamante. Dropa um Dima aí. Dropa um Dima aí. É o Dima Free, velho. O Dima, mano. É muito bizarro isso. Cara, quando pega esses dois diamantes que eu botei dentro do baú sem querer e bota coisa pra nós. Os caras tá jogando, esse cara aqui do lado é o branco. Bora arrochar. Vamos lá, vamos lá. Bem, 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 bem. Bem, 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 o som de cliques do Todd. Morreu. Foi a jogada muito épica, galera. Morri. Só quem tá na minha tela vai ver. Morri. Comprei aqui o Neymar pra nós dar uma comida nele depois. Porque a gente perdeu um pouco de vida, nós temos que comer o Neymar, cara. Senão não regenera.
Tipo, retardado, cara. Meu irmão. Se a gente não comeu o Neymar, como a gente vai regenerar? Me explica aí. Então. Esse é retardado, eu acho. Chega aqui, ó. Já como o Neymar aqui. Os dois morreram aqui. Ih, fih, você tá me tirando? Eu sou o melhor VW player. Bora ruxar nele aqui, bora ruxar nesse cara aqui, bora ruxar. Se ele tiver perdido de arco. Deixa eu comprar um Toby aqui, peraí. Comprei. Ele já pegou o Toby pra mostrar. Não, ele me deu um dano nos aços. Será que ele tá com pau, velho? Não é possível. Ixi, capaz. Ajuda aqui, cara. Tô sem Neymar pra comer, velho. Ah, é você, mano. Eu tô tentando te matar aqui. Tá retardado, cara. Acabou teu Neymar? Comer, velho, cara. Como que você... Aqui, ó. Te dou. Mano, ó o Vini aqui, cara. O Vini aqui, cara. Neymar é um pouco caro. Tem que tomar cuidado. Olha isso. Aqui, ó. Toma o Neymar. Tá. Ah, mano, o vermelho tá com a foto aí do Vini, mano. Que engraçado. Matei o jogo vermelho. Que da hora. Matei. Eu vou ter que comer a maçã. Vai ter que comer o Neymar, cara. Pô. Tava bom. Ai, velho. Tardado. Achei de fake aqui. Achei de circoder. Aonde? Na Ilha do Diamante. Nossa. Ah, não! Não! Não, você não fez isso. O que que eu fiz? O que que eu fiz? Gente, olha isso, olha isso, olha aqui. Não. Ah, velho, agora que ele tá vendo. Não. Ah, não. Netflix quebra mouse. Eita, poxa, ai, que susto, velho. Mano, o Vini é mais barato, velho. Que isso, ele é mesmo, ele é ruim. Saiu meio estranho. Zoeira, Vini, zoeira. Cadê só você? Cadê você? Eu vou te mostrar aqui. Nossa ilha, pegando diamante. Na nossa ilha, pegando diamante. Certo. É uma relíquia isso, cara, é uma relíquia. Cadê tu, cadê? Eu tô numa ilha. Vem aqui na nossa ilha. Capaz que eu morri, capaz que eu morri. Mano, esse cara é o Selbit, velho. Nós temos que derrotar o cara. Eu ia muito te mostrar isso. Não vai ter como. Mano, o Selbit é qual cor, velho? Que eu não lembro mais qual cor é o Selbit. Não sei. Galera, eu fiz essa textura aqui, sabe? Mas foi pra... Eu pensava que a gente ia jogar, tipo, só em quarteto ou trio. É por isso que eu fiz a textura, tipo, só com algum. Cara, eu perdi 9 diamantes. Você tem noção do que é 9 diamantes? Mas o que tá dizendo que era uma relíquia? É os 9 diamantes? Você vai ver o que eu peguei lá. É muito engraçado. O cara pegou o lendário, cara. É, só que se nós eliminar o time esse ano, não vai ter como te mostrar. Ah, o time verde não vai ter como te mostrar. Não, tinha sido destruído, né? Foi retardado só. É uma cor específica. É uma cor específica. O verde sou eu, cara. Eu não tenho que destruir o verde pra ele largar seu otário. Mano, o verde tá segurando a espada. O verde tá segurando o Vini, cara. O verde já comprou o Vini. Sério, o Vini é o quê? O Vini é a espada de ferro. Eita, poxa, eu não sabia que era tão forte assim, não, cara. Foi quase quebrava, que merda. Olha o tanto de Toby que tem aqui, gente, ó. Ah, mano, ele já botou coisa, ele botou coisa. Tá comprando picareta, botou junto, né? Ah, eu vou cobrar muito, tô pegando. Vai, vai. Ah. Ai, ele tá invisível. Também não tá invisível, não. Deixa eu guardar os itens. Ah, não consigo guardar os itens, cara. Matei ele. Guarda todos os itens, que tu vai morrer, provavelmente. Ah, não dá pra me guardar, não deu tempo, corre. Ai, morri. Morri não. Ah, mano. Morri. Foi não deu tempo de guardar os itens. O verde é ruim. Ele é ruim, morreu pra nós 500 vezes, tá? Cadê nosso diamante, cara? Então, né? Esse é 4 diamantes, mano. Cadê ele, velho?
aqui, eles apareceram de repente. Nossa. Vou comprar um Vini, Comprei. Ah, tá, mas é você. Já tá com ferro já. Então. Eu que tu comprou o Vini, tá retardado mental? Então, eu pensei que o Vini era a espada de ferro. Então, o Vini é uma espada de ferro. Mas eu comprei a espada de ferro e a espada de ferro é você. Oxi. Tu não... Ah, mano, tu não instalou a textura nova, seu retardado. Nossa. Mental. É que eu. É a textura que ele tá, é a textura zoeira V5. Eu tô usando a V6. Ah, não, essa picareta de ferro não é assim. Não. Mano, mano, a cada vez que você muda a picareta, ela fica diferente. Então, cara, eu tinha que fazer isso, mano. Isso ia ficar muito estranho, tá ligado? Só a picareta de Dima que eu não mudei ainda, porque eu não sei o que botar. Ó, então, eu tô com picareta de Dima. Quem tá assistindo esse vídeo, velho, dá uma sugestão aí de que trocar, pra o que trocar, né? Botar qualquer youtuber. Aqui, isso aqui é legal. Vamos lá comigo, eu vou quebrar a cama dele. De quem? Do verde. Vou comprar só aqui uns Neymar aqui, rapidão. Compra logo. Nossa. Da hora. Peraí. Ali ele, o verde. Só tem um verde na ilha, cara. Se você vir comigo, dá pra levar. Aí vem correndo. Tá, eu tô tentando. Queria ir voando, tá, cara? Mas. Ah, ele me viu! Me descobriram! Mas tu foi indo por quê? Ter afobado assim por quê, amigo? Vem logo! Eu tô indo, cara. Morri. Era só ter ficado na nossa ilha me esperando, cara. Mas eu tô na nossa ilha. Ele foi na nossa ilha? Não. Então, é que eu morri. Como ele se bateu se ele não estivesse na nossa ilha? É que eu morri. Ele tava na nossa ilha. É um belíssimo drive. Ah, mano, eu vou usar só essa picareta aqui. Sou gay. Onde é que você tá? Na nossa ilha. Então vem logo. Guardando aqui o vídeo, cara. Pra... Perder. Essa nós tem que ganhar pra ficar bonito. Porque lá a gente perder igual um. Se nós ganhar, eu sempre vou usar essa textura. Mano, essa textura da sorte. Boa, cara. Essa tá muito boa. Você segura enquanto eu quebro. Você segura enquanto. Oh, sai fora. Tá, eu vou fazer uma ponte pra ali, cara. Não vai pra aí não, mano. Você é burro, cara. Era pra subir um negócio, mano. Vem logo! Você caiu agora! Mano, ah, velho, aí fica feda. O cara corre depois! Que raiva, cara! Mano, cara, não, então vem logo! Mano, o cara só correu. O cara só foi embora, velho. Ai, ai. Celular só. Sozinho solitário. Então, putz, grilo, eu quero me matar. Não corri, não, eu tava lá no teto. Tá esperando. Eu tava lá esperando. Graças a gente falou, eu tava lá esperando. Agora eu vou quebrar, bora, vem correndo. Eu distraio e você quebra. Tá, a gente vai. Eu não sei falar. Vem pra trás que eu mato. A gente vai subir lá em cima. Não é que a gente subir lá em cima, a gente vai pegar um ângulo melhor, tá ligado? E a gente desce, cara, pra baixo. Tu foi mó afobado, cara. Tu vai chegar lá primeiro e eu vou chegar por depois. Pera aí, só. Ó, não pula agora não. Pera aí. Não, desejar, tu pula. Eu desativei a trap. Pula lá. Aí eu abro inventário. Vai, eu tô sendo a cobaia. Vai. GG. Levei um, não, cara. Que raiva, o cara ficou com 3 corações, mano. Quando tu sabe o que é me deixar o cara com 3 corações, tu não sabe o que é isso, né, cara? Eu sei. Tu nunca conseguiu, né? Sempre consegui. Para com isso. Não, eu sei porque tu nunca conseguiu. Ai, eu morri pro Void.
Mano, eu ia te elogiar, cara. Eu falo assim, não, porque tu é tão bom que tu não deixa o cara com 3 minutos, tu mata logo ele. O cara, eu caí no void. Eu falei, eu caí no void, mano. Ah, não, olha a picareta de madeira, cara. Sério isso, você fez isso com a picareta de madeira? Eu sou infantil, não. Cara. Eu tô na quinta série ainda, mano. Vem aqui, seu guy. Meu Deus, taca a bola de fogo, tu é gay, viu? Taca a bola de fogo, não. Tu não taca a bola de fogo, não. Amacia bem ele aí que eu vou pra papel. Amacia ele bem, agora só tu vindo. Saiu, não! Escrito, cara, não falei um negócio desse, não. Eu ia pra papel. Mas ganhou? Ele não morreu? Veja isso. É que tinha outro cara, seu retardado. Tinha dois. Eu pensei que você tinha matado ele. Eu tinha matado, eu matei os dois. Mas ganhamos? Ganhamos. Ah, que bugou, porque não tá aparecendo vitória na minha tela. Sério, ela tá forte, velho. O cara fez a própria skin dele aqui, ó. Ah, então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. E até o próximo vídeo. Esse que eu tô querendo postar 2 vídeos todos os dias. Mas eu tô bolando uns negócios aí que eu quero fazer. Eu quero trazer uma série nova com mod aqui pro canal. E eu espero que aí sim eu vou conseguir trazer 2 vídeos por dia. Um vídeo de PVP de 7 horas da manhã. E um vídeo de mod às 7:30 da noite. Então é isso. Valeu. Falou. Fui.